que essa noite nos agraciou para estarmos aqui para levar a santa palavra do Senhor. Glorificado seja o teu santo nome, Senhor. Nós lhe agradecemos, meu Deus amado, Deus querido, por mais um dia, meu Deus Todo-Poderoso, por mais uma alma, por mais uma vida, meu Deus e meu Pai. Meu Deus, nós estamos aqui, meu Deus amado, para pregar a tua palavra, Deus Todo-Poderoso. Nós estamos aqui no livro de Lucas, no capítulo 3, versículo 54. Os sinais dos tempos. E dizia também a multidão: quando vedes as nuvens que vêm do ocidente, logo dizeis, lá vem a chuva, e assim sucedeis. E quando assopra o sul, dizeis, haverá calma, e assim sucede. Hipócritas, sabeis discernir a face da terra ou dos céus? Como não sabeis então discernir esse tempo? E por que não julgueis também que vós mesmo o que é justo? Quando, pois, vais com o teu adversário, ao magistrado, procura livrar-te no caminho, para que não suceda que conduza ao juiz, e o juiz te entregue ao meirinho, e o meirinho te encerre na prisão. Digo que não sairás dali enquanto não pagar até o derradeiro centil. Essa palavra, meu Deus, o Deus Todo-Poderoso, ele vem para que nós acordemos, amado. Porque nós sabemos discernir todos os sinais dos tempos. Sabemos discernir muitas das coisas. Mas a volta de Jesus está próxima e muitas pessoas não estão discernindo os tempos. A palavra do Senhor diz: quando houveres rumores de guerras, e guerras em vários lugares, quando houveres, ouvires dizer de fome, de peste, de doenças, terremotos, maremotos, furacões assolando a terra, chuvas destruindo cidades, saber discernir os tempos, mas não saber discernir a volta do nosso Senhor Jesus, sendo que ele já predisse todas essas coisas. Ora, o tempo é curto, amado. O que que Jesus quer nos dizer com essa palavra? O que o Espírito Santo ele quer nos dizer essa noite? Porque o nosso tempo é muito curto, a nossa vida é muito curta para nós perdermos com coisas que não levam a lugar nenhum. A única coisa que vai nos levar para algum lugar é esse lugar, para o céu, é Jesus. As pessoas estão trocando momentos de alegria, momentos de satisfação, com bebidas, com cigarro, com festas, com futebol, com carnaval, com muitas outras coisas, mas não estão esquecendo de buscar a eternidade. As pessoas falam assim: olha, se você morrer nessa situação que você se encontra, aonde que você vai abrir os seus olhos? A própria pessoa, ela fala: ah, eu vou abrir meus olhos no inferno. A pessoa fala com tanta nitidez, com tanta certeza, mano, que chega a dar arrepio na alma. Nós perguntamos para a pessoa: aonde que você vai abrir seus olhos se você partir dessa vida hoje? Aonde que você vai abrir seus olhos? Vai abrir no céu ou vai abrir no inferno? Mas as pessoas, ela nem pisca para dar uma resposta rápida. É que nem um tiro. Olha, eu vou parar, se Jesus voltar, eu vou para o inferno. Por quê, amado? As pessoas, elas não estão acreditando que Jesus está voltando. Elas pensam que morreu, acabou. Como uma das religiões aí, o Espiritismo, ele fala que morre, acaba. Ou você reencarna em alguma outra coisa, em algum animal ou em alguma outra pessoa. A palavra do Senhor diz lá em Hebreus, amados, capítulo 9, versículo 27, ao homem é dado viver somente uma vez e morrer somente uma vez. Depois de tudo isso, depois do juízo. As pessoas já estão desapercebidas em isso aqui. A palavra do Senhor diz: enquanto assopra o vento sul, dizeis haverá calma, e assim sucede. A pessoa, amado, ela sabe discernir um pouco e curto espaço de tempo, mas ela está jogando fora uma vida eterna. Imagine você a vida eterna, esquecido no inferno, abrasando no fogo, sendo tentado por demônios, daqueles demônios que você mesmo serviu
Quando foi? Quando você estava vivo? Lá em Isaías, no capítulo 8, no versículo 22, a palavra do Senhor diz assim, que eles vaguearão, olharão para o alto e com ânsias amaldiçoarão o seu próprio Deus. E quando as trevas se manifestarem, virão buscar eles. Por quê, amados? Porque eles foram o braço do diabo nesse mundo. As pessoas que foram o braço de Satanás nesse mundo, as trevas irão buscar. O diabo irá vir buscar. Porque o ladrão, ele veio para matar, roubar e destruir. Jesus, ele veio para dar vida e vindo com abundância. Mas as pessoas, elas não querem saber de Jesus. Não querem saber de buscar a palavra de Deus. Não querem saber buscar a eternidade com Cristo. As pessoas não querem saber. Querem viver um momento e acabou. Hoje é a pergunta que nós fazemos a você, amado. Se você fechar os olhos hoje, aonde você vai abrir os seus olhos? Aonde você vai abrir os seus olhos? No céu ou no inferno? O próprio Jesus diz na palavra dele: aquele que perseverar até o fim, darei o direito de assentar-se comigo, juntamente comigo no céu, assim como eu me assentei junto com meu Pai. Está lá em Apocalipse, amado. Está lá em Apocalipse também, no capítulo 21, versículo 8. Está lá escrito lá: os beberrões não entrarão no reino dos céus, as prostitutas, os ladrões, os homicidas, os fornicários, os adúlteros, os roubadores, os feiticeiros, os mentirosos. Ali vão ficar tudo lá de fora, porque no céu não vai entrar pecado. Jesus, no capítulo 10 de João, ele diz: eu sou a porta, aquele que passar por mim passará e salvar-se-á e encontrará pastagem. Você já foi, já experimentou entrar com algum metal dentro do banco? Experimenta entrar com o metal dentro do banco. A mesma coisa vai acontecer com você quando você chegar na porta do céu. Na porta do céu não vai entrar o pecado, lá não vai entrar a prostituição, a fornicação, o adultério, o vício da bebida lá do lado de fora, o vício do cigarro, o vício da prostituição, do lesbianismo, do homossexualismo, da feitiçaria, da macumbaria, da magia negra, da idolatria, da glutonaria. Vai ficar tudo pro lado de fora, mano. As pessoas pensam que o céu vai ser uma casa da mãe Joana, aonde todo mundo vai entrar, lá tem uma placa de cada igreja. Não, lá não existe placa de igreja. Lá existe servos do Senhor adorando eternamente o único Deus. Lá é uma única igreja no céu, não tem repartição. É por isso que as pessoas, elas não se achegam para Jesus. Não se achegam para Jesus porque as suas obras são más. João capítulo 3, versículo 16. A palavra do Senhor diz assim: eis que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho único, unigênito, para que todo aquele que nele crê tenha vida e vida com abundância. Mas a verdade é, João 3,17, que o mundo amou mais as trevas do que a luz. É por isso que ele não veio para a luz, para que as suas obras elas não sejam manifestas. Porque ele sabe, se ele vir para a luz, as suas obras serão reprovadas. Então, nessa noite, amado, faça a sua escolha. Escolha Jesus, escolha caminhar com Jesus, escolha entrar pela porta estreita, porque largo é o caminho e a porta larga é que leva à perdição. Jesus, ele disse isso, porque apertado é o caminho, estreito é o caminho que conduz à salvação, mas largo é o caminho e a porta que conduz à perdição. Louvado seja o nome santo, exaltado do Senhor Jesus. Louvado seja o Deus Todo-Poderoso. Louvado seja, Pai, por essa noite. Nós estamos aqui, meu Deus Todo-Poderoso, levando essa mensagem, levando essa palavra. Não é uma mensagem, é uma palavra, a palavra do Senhor. Nessa noite, você que está ouvindo essa palavra, não endureça o vosso coração. Não endureçais o vosso coração, para que não morras no pecado, para que não morras na iniquidade,
para que não morrem a transgressão, para que o Senhor Jesus possa olhar para você hoje, essa noite, com um olhar de misericórdia, para que o Espírito Santo ele possa olhar para você com um olhar de misericórdia e tocar em você. Louvado seja o nome santo e exaltado do Senhor Jesus. Louvado seja o Deus Todo-Poderoso que fez o céu e a terra. Louvado seja, Pai. Louvado seja o Deus Todo-Poderoso. Obrigado, Senhor Jesus. Obrigado por mais uma vez, meu Deus e meu Pai, por estarmos aqui pregando a Tua palavra, Senhor, não a nossa. Amém.